Bom, pessoal, muita gente está chegando no CS2 agora e está a fim de comprar algumas novas skins para o seu jogo. E bom, o canal Nenxin CSGO tem o prazer em trazer um mega vídeo para vocês falando sobre como montar o inventário completo com skins que realmente são baratas e também bonitas, tá bom? Bom, galera, e o que que acontece? Vamos lá. Eu fiz uma lista completa, tá bom? Selecionei diversas skins interessantes. Então assiste o vídeo até o final para vocês entenderem como que tá funcionando esse inventário, etc, certo? E lembrando, se caso vocês quiserem brincar no Keydrop, use o link da descrição, tá bom? Não pesquise o grupo, etc. Deposite o cupom DNXSGO, ganhe 10% de bônus do depósito, as chances, e também a gente participa do sorteio que tá acontecendo aí no canal, tá bom? Bom, galera, vamos lá então. Vamos iniciar esse vídeo. Eu não vou fazer esse vídeo para enrolar vocês. Vou fazer esse vídeo só para mostrar para vocês as melhores skins que tem atualmente para vocês comprarem e ainda sair bem com os jogadores de Counter-Strike, certo? Como eu falei, eu fiz uma lista bem extensa e vou tentar deixar essa lista para vocês aqui na descrição. A primeira skin que eu vou começar falando é a Glock 18 Start Track Invernizada. Mano, olha para vocês verem. A gente tá falando simplesmente de uma Glock, que é Start Track. Pra quem não conhece o que é Start Track, é o contador de kills. Então, toda vez que você fazer uma kill, vai ser contado, entendeu? Então, isso é muito bom. Bom, guys, o que que acontece? Ela vale 73 centavos. Essa Glock está disponível também lá na twitch.tv/dnxcsgo1. Lá existe um farm de skins. Como assim um farm de skins, Dani? Explica. Você assiste a live, ganha pontos e com esses pontos você troca por skins. Totalmente de graça. Você só precisa assistir a live, tá bom? Só uma recomendação. Inclusive, a gente tá ao vivo ali agora, não sei se vocês vão conseguir ver, mas é isso. Vamos lá. O próximo a skin que eu vou falar para vocês é uma Desert Eagle. Muita gente gosta de Desert Eagle. Lembrando também, antes de falar da Desert Eagle, eu quero dizer para vocês que muitas pessoas às vezes vão até comentar dessa lista porque eu coloquei somente as skins que você mais usa. Porque muita gente às vezes compra as skins e não utiliza. Por exemplo, vou falar de uma P90, vou falar de uma Teco Teco. Não vou falar dessas skins, eu vou falar das skins mais importantes. Glock, Desert, P250, AK-47, USP, M4A1, M4A4, MP9, AWP, são skins que vocês vão realmente usar, tá bom? Já pensou em poder participar de um sorteio de duas facas com apenas 2 dólares? Sim, o canal DNX, com parceria do Keydrop, está sorteando duas facas. Aqui na descrição você pode encontrar um link para que possa entrar no sorteio. São as últimas vagas, clique e participe, não esquece. Lembrando, quanto mais você deposita, mais chance você tem. E jogue com responsabilidade, o Keydrop é um dos melhores sites para você tentar algo. Então, boa sorte a todos. Então, continuando, Desert Eagle, disciplina no gatilho. Essa skin você encontra por R$2,43, ou menos. Lembrando que esses preços são atuais, da própria Steam, retirado com o maior carinho, para mostrar para vocês que é possível sim você montar um inventário com pouco saldo. Como vocês podem ver, a Desert Eagle Disciplina no Gatilho é uma skin bonita, né? Como vocês estão vendo aí. Uma skin que foi muito valorizada dentro do CS2 por ser essa skin maravilhosa, né? Bonita, com um rosa, puxando rosa mais bonito, né? Principalmente para as meninas, acredito que são umas skins que são bonitas, né? Mas também não tem nada a ver não também, tá, galera? Agora eu viajei, mas não tem nada a ver. É bonito tanto para menina quanto para menina também. Certo? Rapaziada, agora a gente vai continuar seguindo esse modelo de pistols, que é a P250. A P250 que eu escolhi aqui agora, vocês vão cair para trás o valor que ela é. Ela não é nada mais nada menos que 0,6 centavos. A gente tá falando da P250 Floresta Boreal. Mano, é uma skin que eu tô falando pouco usada, tá bom? É uma skin bonita, literalmente muito bonita, e ela custa apenas 6 centavos. Você tem noção que é 6 centavos, você pode comprar ela por 6 centavos, uma skin extremamente bonita. E outra coisa, dá um valor muito mais caro para essa skin. Você comprou por 6 centavos, mas quando você tiver ela no jogo, ela parece que custou 3 reais, 4 reais, que seja, mas é uma skin que é muito valorizada, né? Muito bonita, como vocês viram aí, né? Bem detalhadas, com marcas do exército e por aí vai. Agora, galera, a gente já vai dar um salto mitológico para uma skin bem mais cara do que essa. Nossa, muito mais cara, umas 15 vezes mais cara, 100 vezes mais cara. A gente tá falando de uma K-47,
certo? Tons de preto pouco usado. Bom, decidi selecionar essa skin porque na Steam você consegue situar algumas skins desse porte que pode ser, tem adesivos e, né, essas coisas assim, deixa a skin muito mais bonita. E essa é uma skin que tá valorizando muito no Counter Strike 2, então pode ser uma boa opção para vocês. Ela está custando então R$23,28, ou menos, tá bom? Depende da encomenda que você for tá fazendo. Galera, antes de continuar essa lista, eu queria pedir para vocês, se possível, deixar o gostei e se inscrever aqui no canal. É meu sonho bater 100 mil inscritos, e se você se inscrever, vai me ajudar demais. Principalmente porque é poucos segundos para vocês, mas para mim é de extrema importância, tá bom? Obrigado, tamo junto. Bom, vamos continuar aqui agora com uma Pistol. Agora a gente vai falar da USP. A USP é uma das skins mais utilizadas no Counter-Strike aí. Eu decidi buscar mais uma skin que tem na loja do canal, que eu selecionei e acho muito fantástica, que não é nada mais nada menos que a USP Operação Noturna. Ela tá custando uma bagatela de R$1,19, ou menos. Essa skin, mano, eu achei ela muito fantástica. Já gosto, já tive. Acho essa skin barata e muito bonita, que é o tema do vídeo de hoje. São skins que são baratas e são bonitas, né? E é isso aí. Vamos sem delongas, sem mais delongas, eu vou continuar aqui. Eu acho muito interessante o que eu fiz nessa parte desse vídeo, que é o seguinte: colocar uma skin combinando, tá bom? Que é uma skin verde. A gente vai falar agora de uma M41S. Basicamente, essa skin que a gente vai estar falando aqui agora é a nada mais nada menos que a Boreal Forest. E ela, como falei, mais barata ainda. Ela tá custando 0,60 centavos em reais, tá bom? Ou menos. Lembrando, essa skin é uma skin bonita, uma skin legal, e ainda você pode pegar ela pouco usado por esse valor. Então vai combar com um pouco da sua P250 e ainda vai ficar um kit legal. Entendeu? Continuando a sequência de M4, eu sei que tem gente que tá curtindo jogar de M4A4, inclusive eu sou uma dessas pessoas, tô jogando um monte de M4A4, então decidi selecionar uma M4A4 e Start Trek, tá bom? E o nome dessa skin é Polypaint. Ela tá custando R$3,12. Mano, olha, pra começar, a vantagem tá aí. É uma M4A4 Start Trek, barata, bonita, pouco usada e, mano, pelo valor, é simplesmente fantástico. Bom, dando sequência à nossa lista, eu vim falar para vocês agora de uma MP9. Essa é bem mais cara, tá bom? Mas eu particularmente gosto muito da MP9 porque é uma arma que eu uso sempre no segundo round, terceiro round, eco, etc. Então eu utilizo muito essa skin, tá bom? Essa skin e a arma, né? Que é a MP9. Eu tô falando de nada mais nada menos que a MP9 Start Trek Gosma. Ela tá R$6,13, tá bom? É uma skin bonita, pra começar. Uma skin formosa, cheio de detalhes. Parece que tem uma gosma espalhando na skin. Eu achei bonito, tá, rapaziada? Sendo bem sincero. E curti muito a ideia. E pra gente finalizar, a gente não podia esquecer da AWP Mortis, tá bom? A AWP é uma das armas mais importantes dentro do CS2, né? E ela tá custando a bagatela de R$9,15, ou menos, tá bom? É uma AWP muito bonita, muito compacta, cheia de cores, efeitos e sabores, tá bom? Essa é a realidade. E galera, essa nossa continha ficou nada mais nada menos de R$46,69, tá bom? R$46,69. Lembrando, rapaziada, uma skin que faltou aqui, que é a MAC-10. Só que desta vez eu vou deixar com vocês. Comente aqui uma MAC-10 que vai enquadrar nesse nosso inventário de R$50. E a gente vai poder utilizar R$3. R$3 pra gente comprar essa MAC-10. Qual MAC-10 você indica pra galera do chat, pra galera do vídeo? Comenta aqui abaixo e eu quero saber também porque eu vou fazer o nosso inventário com essa daí. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você me acompanhou até aqui, obrigado. Não esquece de se inscrever e continuar assistindo os vídeos do canal aí da NXCSGO, que tem diversos e repletos conteúdos legais para o senhor estar assistindo, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima. Fui!